E a presidenta Dilma Rousseff participou em Brasília da solenidade cívico-militar do Dia do Exército e da imposição da Comenda da Ordem do Mérito Militar no Quartel-General do Exército. Presidencial, a excelentíssima senhora Dilma Vana Rousseff, presidenta da República, e os excelentíssimos senhores, ministro de Estado da Defesa, embaixador Celso Amorim,
Comandante do Exército, General de Exército Enzo Martins Peri. Comandante da Marinha Interino, Almirante de Esquadra João Afonso Prado Maia de Faria. Comandante da Aeronáutica, Tenente Brigadeiro do Ar Junite Saito. Chefe do Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas, General de Exército José Carlos Denardi. A presente solenidade destina-se a comemorar o Dia do Exército, bem como realizar a imposição da insígnia da Ordem do Mérito Militar. O 19 de abril de 1648, data da Primeira Batalha dos Guararapes, constitui o marco da formação da nacionalidade brasileira e do Exército Brasileiro. Três raças uniram-se na conquista das vitórias em Guararapes. A indígena, representada pelos guerreiros potiguaras, liderados por Felipe Camarão. A negra, da qual se destacou o patriota Henrique Dias. E a branca, que teve expoentes como Vidal de Negreiros e Fernandes Vieira. E permeando as três, o mestiço, que simboliza a mescla de raças na terra brasileira. Elas, unidas, combateram durante 24 anos e expulsaram o invasor holandês. Nessa heróica página da nossa história, o estoicismo, a coragem e a tenacidade daqueles bravos acenderam a chama do ideal de libertação de uma pátria nascente e fizeram germinar as raízes da força terrestre do Brasil. Gênese comemorada hoje como o dia do invicto Exército Brasileiro. Convidamos todos os presentes a cantar com a tropa a Canção do Exército, letra de Alberto Augusto Martins e música de Teófilo de Magalhães. Yeah.
comandante do Exército fará a leitura de sua ordem do dia. Mesmo participando intensamente do presente e com os olhos postos no futuro, no dia de hoje, quando o Exército celebra seus 364 anos de existência, com elevado e sólido índice de confiança da sociedade brasileira, é indispensável ter consciência da extensão do caminho percorrido. No Brasil, do início do século XVII, havia um território ameaçado, carecendo de proteção. Havia um sentimento de corresponsabilidade com a jovem nação e havia a grande vontade de um povo de se autodeterminar. A primeira Batalha dos Guararapes, em 19 de abril de 1648, representa o marco em que a vontade e a determinação superaram o material precário e as táticas de combate incipientes de um exército libertador. Fazendo a diferença e abrindo o caminho para a vitória que expulsaria o invasor estrangeiro. Desse conjunto de forças convergentes, nasceu o Exército Brasileiro. Fomos, portanto, gestados num ambiente de lutas, de sacrifícios e de orgulho nacional de um povo valente, traduzido pelo sentimento de patriotismo, código que se incorporou definitivamente no DNA da nossa gente. A formação da nacionalidade brasileira tem a impressão digital da nossa força. Chame o passado em todos os seus momentos de crises e mudanças, e o Exército responderá presente. Presentes estivemos na manutenção da unidade nacional, evitando-se a fragmentação. Presentes estivemos na demarcação definitiva das nossas fronteiras, na independência da colônia, no fim da escravidão, na proclamação da República e na preservação da integridade do território brasileiro. Presentes estamos hoje em mais de 80 operações dia, contribuindo com o desenvolvimento nacional, com a harmonia social e com o esforço pela paz mundial. Como instituição regular e permanente, o Exército tem sabido se adequar às diferentes situações, sem perder o foco da missão nem de seus valores. Em decorrência das servidões que a Constituição Federal lhe impõe, se mantém atento à conjuntura e preparado com os meios de que dispõe. O Exército, responsável pela defesa terrestre desta querida nação brasileira, se autoimpõe a preservação de valores rígidos e ética manifestada em sóbrios comportamentos. Seus pilares de sustentação, hierarquia e disciplina são amalgamados pelo sentimento de camaradagem próprio do soldado. Tudo isso conforma nosso código de conduta e inspira confiança à sociedade, com quem mantemos pacto indissolúvel. Ao longo de sua existência, o Exército tem se mantido unido e forte, principalmente pelos seus valores que nos identificam, dentre os quais destaco, no dia de hoje, os atributos da lealdade e da confiança. Visualizo tempos desafiadores. O Brasil, cada vez mais, precisa do seu Exército com capacidade de dissuasão e pronta resposta, e de sua tropa com autoestima elevada, honrada e respeitada. Como se sabe, a dissuasão nas missões internas provém desse conjunto de predicados intangíveis e não da perspectiva inicial do uso da força. A dissuasão externa, para preservar a soberania e os interesses nacionais, advém da existência de forças modernas, bem equipadas, adestradas e em estado de permanente prontidão, capazes de desencorajar intimidações, agressões e ameaças. Neste caso, o Ministério da Defesa tem se empenhado na consolidação do plano de articulação e equipamento da defesa, planejamento,
que permitirá a implantação definitiva dos projetos estratégicos do Exército, indutores do nosso necessário processo de transformação. Por vocação, o soldado é despojado de si mesmo e desapegado de interesses materiais. Sua recompensa é seu íntimo orgulho de servir à pátria. Sua ambição é ter meios de que possa bem cumprir sua missão, sem submeter-se a riscos desnecessários. Entretanto, por trás desse homem há uma família, o bem mais caro de todos nós, onde repousa seu coração, e que precisa de condições compatíveis para viver com dignidade. Por tudo isso, o chefe militar precisa liderar esses soldados de vida espartana, atento às suas necessidades, preservando-lhe o entusiasmo, a disciplina e a confiança. Sem isso, todo módulo da força se anula. Hoje, no Dia do Soldado, como seu comandante, e com a lealdade que nos impõem os deveres militares em todas as circunstâncias, quero homenagear os homens e mulheres da nossa força, mais de 200 mil na ativa e outro tanto igual em reserva, prontos para serem convocados, por suas incontáveis demonstrações de fé na missão, disciplina consciente, responsabilidade e capacidade de superar obstáculos. Soldados do Exército Brasileiro, de todos os postos e graduações, de ontem e de hoje, com ou sem farda, confiem na política de defesa nacional e na estratégia nacional de defesa do nosso Brasil. Confiem na cadeia de comando em todos os níveis sob a autoridade suprema da Presidenta da República. Confiem que as manifestações de entendimento das nossas urgências serão traduzidas em atos concretos. Confiem na valorização da carreira que escolheram por vocação. Confiem nos estímulos que recebem pelo seu profissionalismo. Confiem que existe o tempo certo para semear, cultivar e colher. A sociedade reconhece e confia no seu Exército. E o Exército, patrimônio dessa sociedade, somos todos nós. Sigamos servindo ao Brasil, unidos, altivos e confiantes, com o mesmo destemor dos heróis de Guararapes, prontos para enfrentar os tempos desafiadores. Leitura da mensagem presidencial alusiva ao Dia do Exército. Mensagem da senhora Presidenta da República, Dilma Rousseff, por ocasião do Dia do Exército Brasileiro. Brasília, 19 de abril de 2012. O dia 19 de abril reveste-se de simbolismo especial para a nação brasileira. Em 1648, brancos, negros e índios se uniram e reagiram às tropas estrangeiras que ocupavam o Nordeste brasileiro. A epopeia de Guararapes, marcada pela mistura de raças, contribuiu para formar os alicerces do sentimento de nacionalidade e representa, historicamente, a gênese do Exército Brasileiro. Desde então, a Força Terrestre teve atuações históricas, como na consolidação da independência, nas guerras do período imperial, na conformação das fronteiras e no apoio à proclamação da República. Nestes momentos marcantes, o Exército Brasileiro contribuiu decisivamente para a unidade nacional e manutenção da integridade territorial do nosso país. Esse papel de destaque persiste nos dias de hoje, em reconhecidas participações do Exército Brasileiro no exterior, nas forças internacionais de manutenção da paz, sob a égide de organismos internacionais, e também em sua atuação em território nacional, seja no apoio à ocupação de áreas de conflito no Rio de Janeiro ou no atendimento à população brasileira em situações de emergência ou de calamidade. Este amplo escopo de atividades do Exército Brasileiro, em consonância com os valores da democracia, expressa a relevância do papel para o Estado e para a nação brasileira. São 200 mil homens e mulheres que em seu trabalho cotidiano conduzem a força ao cumprimento da sua missão e geram um reconhecimento evidenciado pelos elevados índices de credibilidade e confiabilidade da população brasileira.
A estatura político-estratégica que o Brasil ocupa no cenário internacional apresenta novos desafios e oportunidades ao Exército. Continuaremos trabalhando para que nossa Força Terrestre esteja sempre capacitada para manter a devida operacionalidade e prontidão frente às missões que se apresentem e para garantir os interesses estratégicos do país. O Exército Brasileiro, que nos orgulha, está sempre pronto para trabalhar pela defesa da pátria, pela garantia da soberania, da paz, da unidade do Estado e da democracia, contribuindo permanentemente com a justiça social e com o bem-estar do nosso povo e colaborando decisivamente para a construção do Brasil mais justo que queremos deixar para as gerações futuras. Parabéns, Exército Brasileiro. Assina, Dilma Rousseff, Presidenta da República Federativa do Brasil. Você acompanhou a reapresentação da participação da presidenta Dilma Rousseff na solenidade cívico-militar do Dia do Exército e da imposição da comenda da Ordem do Mérito Militar no Quartel-General do Exército. NBR, a TV do Governo Federal.